A pessoa que sofre de bruxismo costuma fazer o quê? Essa é uma pergunta fácil. 3, feitiçaria. 3, feitiçaria. Você tem cartas... Você também acha que bruxismo tem a ver com feitiçaria? Eu sei que a palavra é estranha. Bruxismo é quando você range ou aperta os dentes sem perceber, normalmente à noite, mas também acontece durante o dia, chamado bruxismo de vigília. Ou quando está estressado. Não tem nada de feitiçaria. É só o jeito errado do nosso corpo liberar a tensão. Isso pode machucar os dentes, mandíbula e causar até muita dor de cabeça. A boa notícia é que dá para controlar com uma placa oclusal, acompanhamento do seu dentista e algumas estratégias de relaxamento que eu sempre ensino ao meu paciente. Assim você protege seu sorriso e dorme mais tranquilo. E aí, você também achava que o bruxismo tinha a ver com feitiçaria?